Boa tarde para você, Marcos Guimarães. Lores, boa tarde para você, boa tarde para todos que nos acompanham aqui pelo Balanço Geral. O pessoal já começou a se movimentar, o trânsito começa a ficar intenso e a expectativa é que por volta das 18 horas, por volta das 5 da tarde, das 6 da tarde, o movimento deva ficar ainda mais intenso, Lores, porque é o horário que as pessoas geralmente deixam o trabalho, né, e aí vão pegar a estrada para poder aproveitar o feriado prolongado. E todo mundo acredita, principalmente a Polícia Militar Rodoviária, que o movimento neste ano deve ser muito maior comparado ao ano passado. Já que ano passado, nesse mesmo período, a gente estava aí no pico da pandemia, né? Os números muito altos, então eventos cancelados, as pessoas não estavam indo visitar a família. Portanto, agora com os números reduzindo, caindo a cada dia, o movimento deve se intensificar ainda mais. Aqui ao meu lado, o capitão Marcos Paulo. Capitão, exatamente isso, né? Vocês esperam um aumento muito maior do que o ano passado? Com certeza, né? Devido à diminuição das restrições, com certeza o fluxo de veículo vai ser bem maior do que o ano passado. E é claro, né, aquelas dicas de sempre, né? Tem que ter consciência sempre. Sim, consciência sempre, né? A pessoa que vai pegar a estrada tem que ter alguns cuidados antes de pegar a estrada. Planeje a sua viagem, né? Faça uma revisão no veículo, olhe os pneus, paletas e use o cinto de segurança, não só o condutor, mas também o passageiro da frente e o de trás, né? Muitas vezes as pessoas esquecem de usar o cinto lá atrás. Então vamos aproveitar, vamos atravessar para o lado de lá para a gente poder acompanhar esse trabalho. É o trabalho que tem sido feito aqui pelas equipes, né? O capitão nos falou, Loares, que todo o efetivo da Polícia Militar Rodoviária estará sendo empregado agora nesse feriadão prolongado, viu? A gente vai acompanhando o trabalho aqui, geralmente nessas paradas, né? O que é analisado? Bom, nós olhamos as condições do veículo. Primeiramente, a gente olha se o condutor e os passageiros não têm alguma passagem, o veículo não tem alguma restrição, né, como furto ou roubo. E depois vai verificar a documentação administrativa, que é o IPVA, vai verificar o pneu, vai verificar a iluminação do veículo, se estão todos devidamente usando o cinto, né, e a bagagem posicionada corretamente. E vai orientar quanto a condução, né, na rodovia e os cuidados que ele tem que ter. Tudo isso para garantir mais segurança para todo mundo que acompanha o trânsito, né? Justamente, nós nos preocupamos com todos, né? Nós nos preocupamos com todos que estão na rodovia. E as pessoas têm que ter a consciência que o trabalho da polícia não se resume só à fiscalização e também à orientação. Tá certo. Nesse momento a gente acompanha aqui, ô Lores, deixa eu tentar conversar com o rapaz aqui. Meu amigo, licença. Boa tarde, a gente está ao vivo aqui no Balanço Geral. Qual que é a importância que você acha desse trabalho da polícia aqui nesse momento? É importante, né, para a segurança de todos nós, né? Tipo assim, verificar os carros, porque não tem só pessoas do bem, né? Então a gente, própria segurança nossa mesmo. Já está indo viajar? Estamos indozinho. Aí vamos um dia antes, né, para não pegar muito trânsito. Está indo para onde? Araguaiana. Ou Aruanã. Aruanã. Daqui lá, um chãozinho, né? Então, com calma, devagar e sempre, né? Aproveitando agora que o trânsito não está tão intenso. Isso, a gente sempre costuma sair um dia antes para não pegar um trânsito aí. Tá certo, com antecedência tudo. Boa viagem, bom feriado para vocês, viu? Portanto, Loares, o pessoal está sendo parado aqui, né? Os policiais vão conferindo a documentação para ver se está tudo em dia. Portanto, a dica é principalmente para quem vai aproveitar o feriado. Capitão, jamais, né? Jamais beber e pegar o volante, né? Sim, se beber não dirige, né? Já virou um jargão, mas a gente tem que ter consciência que é importante evitar o uso de bebida alcoólica juntamente com a direção. E até hoje tem muita gente que insiste em beber e dirigir, né? Isso aí é uma questão até complicada a gente dizer, mas é uma questão cultural do brasileiro, né? Ele gosta de tomar sua cerveja, normal, mas ele tem que ter a consciência que se beber, não vai dirigir. Ele pode pegar uma pessoa que não tem nada a ver e causar um acidente ali. E hoje, com tanta facilidade, né, tem vários aplicativos aí, ô Loares, é importante que as pessoas tenham consciência mesmo, porque além de colocar a própria vida em perigo, colocam também a vida de pessoas inocentes aí, que estão no trânsito, outros motoristas, pedestres, todo mundo que compõe o trânsito mesmo, Loares. Portanto, devagar e sempre, muita consciência para quem vai pegar as estradas, viu? O
Marcos, eu queria só que você deixasse, esclarecesse com o policial. Muitas pessoas estão me perguntando. A pessoa que vai viajar não pode colocar bolsa no banco de trás do carro, né? Aquelas malas, tomar cuidado com bagagens no banco do passageiro de trás, né? Eu queria até que tirasse essa dúvida com a gente. Lores, capitão, está perguntando no estúdio sobre a questão das bolsas no banco de trás, né? A bolsa pode ir no banco de trás, tem que ir no porta-malas, qual que é a orientação? O ideal é que a bolsa esteja no porta-malas, né? Vai depender do tipo, do tamanho da bolsa, mas se for uma mala de viagem, é interessante, é o ideal, aliás, que ela esteja no porta-malas. Bolsa pequena, com algumas coisas ali, uma mochila pequena, tranquilamente pode ir lá atrás, mas desde que seja bem organizado, não seja aquela mochila grande, gigante, né? O pessoal às vezes vai viajar, leva muita coisa, não cabe tudo no porta-malas, principalmente quem tem um porta-malas pequeno. Aí às vezes vai um passageiro atrás, juntamente do lado ali uma mala gigante, isso não pode, né? Justamente. Por que não pode? Porque essa mala vai virar um objeto muito contundente dentro do veículo, caso ele sofra um acidente. Né? Por exemplo, se ele for frear bruscamente, essa mala vai jogar o passageiro para frente. Vai, aquela força que era normal de se ter, ela vai dobrar ou até triplicar com essa mala lá atrás. Então ela vai virar uma arma ali dentro, né? Vai virar um objeto para causar mais lesões no passageiro. Então é para a segurança mesmo das pessoas. Justamente. Tá certo. Muito obrigado pela entrevista, viu? Ô Luares. Obrigado, Marcos. Tomar cuidado para sair, né, e voltar com tranquilidade sem nenhum estresse. E se beber, ó, esqueça volante, viu? Obrigado, Marcos.